pouquinho para o pessoal aqui do Agito a importância do dia de hoje de trazer o RPM para comemorar os 62 anos de Iracemápolis. É de grande relevância porque hoje, ao completar 62 anos, nossa querida Iracemápolis tem motivos para comemorar, ela tem motivo para se alegrar, para estar feliz. Porque as conquistas que veio para a cidade, que Deus está trazendo para nós estamos trabalhando e Deus está abençoando. Então hoje é o dia para a cidade comemorar e fechar com chave de ouro esse ano. Que as conquistas são várias, e nós poderemos enumerar várias delas, por exemplo, como o Senai do Porte, que é um dos melhores regional para a cidade, com distrito industrial, com grandes empresas se instalando, o exemplo da Mercedes-Benz, né, a nossa avenida ficando linda que nem ela está. Fizemos duas creches novas, quatro caixas d'água novas para a cidade, mais um depósito de 1 milhão de litros. Então são várias coisas acontecendo ao mesmo tempo. Estamos ampliando a estação. Então a cidade tem motivos para comemorar, para se alegrar e agradecer a Deus pelas bênçãos que Ele nos concedeu. Então estamos felizes. E o RPM? E o RPM, ele vem, é uma banda muito querida por todos, vem para que nossas famílias possam se alegrar e comemorar esse dia com muita alegria. Eu também estou muito feliz. Hoje é um dia bastante especial para a cidade, né, Denise? Trazer o RPM para comemorar os 62 anos é um presente para a população. Com certeza, a população está muito feliz. A praça está repleta de famílias, de jovens, de pessoas que têm assim, um apreço por essa banda. E Iracemápolis merece. O prefeito Valmir foi decisivo nessa tomada, né, de decisão em trazer o grupo RPM e eu tenho certeza que foi um presente aos nossos familiares. Moisés, é um presente para a população trazer o RPM nesse dia tão importante para a cidade? Com certeza, a gente está conseguindo um feito maravilhoso para a nossa cidade, né? Uma conquista aí junto ao prefeito municipal Valmir, a vice Denise, que não mediram esforços, né, para trazer esse show grandioso, né, de que é ícone da nossa música, né, para esse dia, nessa ocasião tão especial. E as festividades não param por aqui, né? Não param. Né? Ainda essa semana nós temos ainda a Festa do Peão, que segue quinta, sexta, sábado e domingo, aí com vários shows. E na outra semana nós já seguimos também aí com uma programação tanto diversificada, com sessões de cinema nas praças, né, aí da nossa cidade. E depois seguimos então para a Praça da Bíblia, que ela fica, né, numa periferia aqui da nossa cidade, onde também com carinho pensamos no povo de lá.